Era uma quinta-feira que esse menino nasceu. Foi no dia 24, e o mês era novembro, e o ano 1960. Até disso eu me lembro. A política tá no sangue de quem muito trabalhou. A herança veio do berço, do pai, do vô e do bisavô. Mas esse menino foi crescendo e para advogar ele se formou. Foi fazer jornalismo e foi no SESMAC que ele estudou. Para tu ver uma coisa, há mais de 30 anos pro serviço público ele entrou, assumindo o cargo importante, que é o de procurador. Pois bem, em 1996, a hora dele chegou. Era seu primeiro mandato para ser vereador. Era muito orgulho e também muita gratidão, pois foi pelo seu saudoso pai que lhe ensinou desde então que com trabalho e humildade e com muita honestidade é que se vence a eleição. Nesse início de carreira, com 2.507 votos, ele venceu. Era sua primeira cadeira na Câmara e na segunda ele cresceu. O ano era 2000 e ele trabalha e não finge. Nesse segundo mandato, os votos foram 5.715. Tá pensando que é muito? Espere para ver o ano de 2004. Foi com 11.755 votos que ele foi o mais votado. Eita, chegou 2008, era a quarta vez, e foi com 15.251 que Galba Novaes mais uma vez venceu. Com uma atuação de admirar e experiência de montão, tem como foco a saúde, cultura, segurança e educação. Para tu ter uma ideia, ainda mora onde nasceu e foi lá no tabuleiro onde ele também cresceu. Peço a oportunidade para ele poder nossa cidade melhorar, assim como na Câmara ele fez, você pode acreditar. Ele tem mente inovadora e vontade de trabalhar, reduzir os custos da Câmara e muitas ruas ele foi calçar. Ele é gente da gente, é difícil ter outro igual, duvido que tenha outro que pense como ele no social. Olha só suas referências desse país varonil. José de Alencar foi vice e Juscelino presidente do Brasil. Que são exemplos de liderança empresarial, digo com muita emoção, sempre pensando no melhor para o futuro da nação. Olha, quer votar certo? Sem medo e para ser feliz? Galba é 10 em todos os quesitos. Isso o povo é quem diz. Vote sem medo, vote com convicção. O número é 10 e o homem é Galba no dia da nossa eleição.